Olá, meus queridos, a paz do Senhor, meu irmão, a paz do Senhor, minha irmã. Estamos juntos aqui com vocês para mais um momento com Deus. Momento amado de falar com Deus, momento de nós adorar o Senhor na beleza da tua santidade, porque o nosso Deus é digno de todas as nossas adorações. Convido você a deixar teu afazer por um instante. E se unir a nós em oração, vamos falar com Deus. Quero apresentar a tua vida nas mãos de Deus. Você que está enfermo, você que está aí desempregado, você que está aí pedindo uma resposta, você que precisa de uma resposta, precisa de um milagre sobre a tua vida. Chegou o momento, é chegada a hora. Não perca esta oportunidade. A hora do milagre chegou na tua vida. A hora da bênção chegou na tua vida. A hora da solução dos problemas chegou na tua vida. Peço a você, querido, que não pule esse vídeo. Assista ele até o fim para você tomar posse de tudo que será ministrado através da palavra do Senhor. Se você crer, verás a glória do Senhor, disse a palavra de Deus. Amado, prepara teu coração. Eu quero orar a Deus ao seu favor. Preste atenção. Senhor meu Deus, Pai de misericórdia, eis-me aqui, Senhor, apresentando esta vida nas tuas mãos. Só tenho a pedir ao Senhor que o abençoa. Só tenho a pedir ao Senhor que livra de todo mal. Repreende as enfermidades, todas as dores, todas as inflamações. Em nome de Jesus eu peço a ti. E eu creio que a mão do Senhor já está tocando. Já está repreendendo todo mal, todo tipo de enfermidade na vida deste homem, na vida desta mulher, na vida desta criança. Ó Deus, não rejeita a minha oração. Outra vez eu te peço, entra nesta vida agora, Pai. Leva a unção da cura, Pai. A unção da libertação. Transforma pelo amor da tua palavra. Transforma pela unção da cura. A unção divina, Senhor, na vida deste homem que já bateu em várias portas, já está aí desanimado, já não sabe mais o que fazer. Mas o Senhor é a solução dos problemas. Peça-te agora, Pai, o abençoa, livra, Senhor, do laço do passarinheiro, repreende a fúria do inimigo, queima com teu sangue todo o mal, repreende todas as dores, todos os caroços, todo tipo de herme. Será repreendido pelo amor da tua palavra. Pai, eu creio no poder da oração. Eu creio no milagre, Senhor. Eu creio na cura. Eu creio na cura divina, Senhor. Meu Deus, é para a glória do teu nome. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo, opera um grande milagre, Senhor. Para que o nome santo do Senhor venha a ser glorificado. Através do milagre, em nome de Jesus Cristo, essa pessoa que está ouvindo esta oração, que está enfermo, já não está mais enferma, porque o Senhor já está curando. Eu creio que esta pessoa crê. E eu convido essa pessoa que está ouvindo esta oração, tomar posse, em nome do Senhor Jesus Cristo, esteja curado, esteja liberto, esteja salvo pelo poder da palavra, em nome do Senhor e Salvador. Jesus Cristo, fique com Deus, fique na paz do Senhor.